ready for the next battle. Round one. Fight. Fight.
Pelo meu mestre, não vou perder. Round 1. Fight. Vambora! するがいい。
get ready for the next battle. Entspann dich. Du schaffst es. Round one. Fight. Fight.
two, fight! Você vai ver o melhor da capoeira. Round 1. Fight. Fight! Esquivar! Acabou!
Fight. So. Ninguém me segura.